Todos nós sabemos que os homens são teimosos, mas não podemos subestimar as suas incríveis ideias. Para você, qual é a chance disso dar certo? Zero. KKK. Mesmo assim, vamos acompanhar o desfecho dessa história e vamos poder entender o porquê dos homens viverem menos. Esse homem resolveu alimentar esse animal, que não sabemos se é um jacaré ou crocodilo, mas uma coisa podemos saber e ver. KKK, ele é enorme. E podemos ver por um milagre de Deus na vida desse homem, livrando ele desse fim. Não encoraje as pessoas a fazerem esse tipo de coisa, e eu queria saber o porquê as mulheres vivem mais. KKK, comenta aqui embaixo. Beijos.